chamo, eu sou Figucci, eu tenho 10 anos e sou do 5º ano. Hoje eu vou falar para vocês como a reciclagem pode virar arte. O luxo do lixo. Você já pensou o que você pode fazer com seu lixo reciclável? Pense bem, você pode fazer artes sem limites. E você, quer fazer parte dessa experiência? Pense rápido e aceite meu convite, porque isso pode ajudar o mundo e deixá-lo mais bonito. Minha parte nessa história. Reciclagem, arte e eu, uma conexão que sempre esteve presente na minha vida. Reciclagem, arte e eu, uma conexão que sempre esteve presente na minha vida. Eu sempre usei o conceito da reciclagem por intuição, pois sempre adorei transformar os materiais usados em novos produtos. A criatividade é manobra do meio. Sempre adorei recicláveis e criar novas coisas. Sempre adorei inventar histórias e brincadeiras. A minha vida é uma arte. Eu sou que nem a Tinkerbell, nasci com o dom de transformar, recriar e ressignificar. Fique atento ao seu dom, sua vocação, ele diz muito sobre você. Desde muito pequena, eu vi arte em tudo que podia. Já fiz vários trabalhos com esse tema e pretendo fazer mais. Vídeo de uma experiência do projeto realizado. Realizamos uma experiência. Criamos uma arte. Eu adorei fazer parte desse trabalho. E aqui vocês podem ver ao vivo. E você, ficou interessado? Mas como faz? Etapas do projeto. Etapa 1. Definir locais de aplicação do projeto. Você pode aplicar em escolas, empresas, parques, museus, conjuntos habitacionais, condomínios e comunidades. Etapa 2. Dia do lixo reciclável. A comunidade vai selecionar o lixo e que disso pode virar arte. Etapa 3. O lixo será preparado para virar arte. Para isso, lavar, tirando resíduos e deixá-los prontos para a customização, se assim quiserem. Etapa 4. Definir o que será criado na tela. Um desenho específico ou um desenho abstrato. Etapa 5. Colagem do lixo na tela proposta. E etapa 6, finalização com cores na tela. Podemos colorir com sprays ou tintas. Razão do projeto. Aumentar a utilização do lixo reciclável no Brasil e em São Paulo. No Brasil, são produzidas várias toneladas de lixo por dia. 250 mil toneladas por dia. Em São Paulo, 19 mil toneladas. De quais menos de 10% são recicladas. Agora eu vou fazer para vocês uma composição do lixo brasileiro. Sabia que 2% é de vidro. Os outros 2% é de metal, como ferro e aço. 3% plástico, 26% papel e papelão, 52% lixo orgânico e 15% outros. Dados curiosos para uma comparação. Na Alemanha, 63% do lixo é reciclado e é o país número 1 do mundo que mais recicla. Bem que o Brasil devia ser assim, não é? Bom, também outros dados curiosos são que 97% das latinhas de alumínio são recicladas e 55% das garrafas PETs também são recicladas. Também, 2. Criar uma experiência emocional coletiva. Com um significado a partir da experiência da arte. Promover uma experiência, interação do coletivo dentro de uma comunidade. Estimular a criatividade a partir do lixo reciclável. 3. Promover conscientização. Estimular que cada pessoa tenha consciência de como é importante, separar os materiais antes do descarte. Pois só assim a reciclagem pode começar. E também dar inspirações às pessoas a fazerem mais arte. Bom, essa é a minha ideia. Qual é o impacto nas pessoas? Você quer mudar o mundo? Comece a criar. Comece a mudar os seus espaços. Faça você mesmo um universo mais bonito. Aspecto intelectual podendo despertar um interesse pela arte, pelo social. Despertar a autoestima, o senso do coletivo. Interação e experiência são as palavras de ordem. Bom, agora eu vou falar sobre as minhas inspirações.
A primeira inspiração é do Vicky Muniz. Ele faz várias artes com lixo reciclável e já fez também arte com chocolate, açúcar, manteiga de amendoim e geleia. Outra inspiração é de Arte e Lixo, exposição Chris Jordan. Bom, de longe parece uma imagem normal, não é? Mas se a gente vê bem de pertinho, é uma imagem só de latinhas, que a gente bebe refrigerantes, sucos e cervejas. Ele usou 106 mil latinhas de alumínio, que é a mesma quantidade de lixo que é jogada nos Estados Unidos, que é jogada em 30 segundos. E você, ficou inspirado? Comece a criar. Eu já criei a minha árvore e espero que dê raízes. Agora é a sua vez. Obrigada.